Concentração! Concentração! Na maca com o hospital, foda-se. Importante que o final de domingo nosso tem que ser feliz. O final de domingo dessa galera que tá aí, de quem tá em casa, tem que ser feliz, velho. E mais uma coisa, coração. Coração. Falando em coração, olha aí o que tá em cima do coração de cada um de vocês. Olha isso aqui, o que representa isso aqui, velho. Tá todo mundo dependendo de nós pra ter um dia feliz. Tá todo mundo dependendo de nós pra comemorar hoje. Desde que a gente não solte a mão do mundo. Ganhar o prêmio também por isso. Ele é uma, sem dúvida nenhuma, ele é uma fortaleza pra gente, né?